Nossa, calma, calma. Tem bicho aí, o que tá acontecendo? Tem, tá cheio de traça aqui nas roupas. Nossa, sério? Mas como faz pra resolver isso? Ah, normalmente a minha mãe usa naftalina, né, pra matar. Sério? Mas será que isso resolve? Não sei. E aí, a naftalina realmente mata traças? A naftalina é um produto antigo, muito usado em residências, né? Ela tem o formato de uma pastilha redonda, é derivada do naftaleno. E embora exista essa teoria, né, esse ditado popular de que a naftalina mata traças baratas, isso não é verdade. Porque, na verdade, a naftalina ela é um repelente de insetos. A traça se alimenta principalmente de tecidos derivados de animal, como couro, como a lã, como feltro. Então, a presença da naftalina ela é apresentada no estado sólido, mas ela, à medida que ela vai sendo colocada no ambiente, ela vai se decompondo através de um gás. Então, ela acaba repelindo a traça. Então, o recomendado é que as roupas sejam guardadas num ambiente limpo, num ambiente seco, arejado, e deve-se evitar o uso da naftalina, principalmente para as crianças, porque como ela tem esse formato de uma pastilha redonda, tem causado muitos acidentes e existem indícios de que ela pode ser cancerígena. Então, no caso de ser utilizada, é importante que ela seja acondicionada dentro de um saquinho de organza ou de voal para que as crianças não tenham um contato direto. Thank you.